Olá pessoal que acompanha o nosso canal aqui na Molimac. Hoje eu vou fazer uma demonstração de como vocês estarem fazendo o procedimento de instalação de um motor para a máquina de costura da forma mais correta possível. Um motor da marca Fox chinês, um motor fabricado na China. Aqui o conector aonde vai ser ligado este fio para fazer o controle da o acionamento, o controle de velocidade do motor. Então, vou utilizar aqui como referência essa máquina Singer aqui para fazer a instalação, a simulação da instalação deste motor aqui. Então, primeiramente, verifique se a sua máquina tem este furo aqui onde vai ser feita a fixação do motor. Ele fica logo abaixo do volante da máquina, então a máquina de costura posicionou aqui na parte do volante, o furo de fixação do motor está bem abaixo desse volante, então verifique isso. Feito esta verificação, no caso desse motor aqui, ele já acompanhou a correia e o parafuso aqui para estar fazendo a fixação. Então vou colocar aqui desta forma aqui. Acompanha também aqui duas tampas aqui para fazer a fixação da tampa do carvão aqui do motor. No caso, ele já vem colocado. Eles mandam aqui duas peças reservas caso você necessite. Então, primeiramente, coloque a correia que veio junto com o motor no volante da máquina. Não tem necessidade de tirar o volante. Faça a colocação desta forma aqui, assim da correia. Verifique que esta correia ela tem que ficar neste canal aqui do volante. Então, o volante tem este canal aqui, onde vai ser colocada a correia. É o mesmo lugar que, no caso, fixa também aquela correia de pedal. Se a sua máquina estava sendo utilizada num móvel com pedal, o local onde ficava a correia de pedal vai ser o mesmo onde fica a correia do motor. Colocada a correia do motor no volante da máquina, coloque a correia na polia do motor e já faça o posicionamento para fixar o parafuso no cabeçote da máquina, desta forma. Aqui no momento que vocês estiverem fixando o parafuso, já façam também o esticamento da correia desta forma. Também abaixando o motor, a correia vai ser esticada. Então essa correia não pode ficar nem com folga aqui e também não esticar exageradamente. Ela tem que ficar bem firme aqui, para que na hora que o motor entre em funcionamento, essa correia não patine. Bom, o motor já está fixado aqui. Se quiser melhorar a fixação deste parafuso, utilize uma chave exatamente igual a essa que eu estou usando. No caso aqui a medida número 12 para esse parafuso aqui, no meu caso, e confirme a fixação do parafuso. Então aqui o motor já está fixado perfeitamente. Vou agora conectar o aparelho controlador de velocidade no motor. Verifique antes de comprar o motor a voltagem necessária para o seu equipamento. No meu caso aqui, eu estou utilizando um motor na voltagem 110, mas existe a possibilidade também de estar adquirindo uma voltagem 220. Então, verifique antes de comprar a voltagem correta para a sua máquina de costura. Bom, então a instalação já está concluída.
A máquina que anteriormente estava sem motor, agora já está motorizada de uma forma bem simples. Bom, espero que vocês tenham gostado aqui da minha explicação. E qualquer dúvida pode estar deixando uma pergunta aqui embaixo do vídeo. Obrigado e até mais.